Quem você pensa que é pra humilhar filha minha? Para, filha só. Bem que eu tava reconhecendo sem a peruca rosa, olha só. A bastardinha. Sou filha da Paula Ferrari com muito orgulho. Filhote de Cascacu. Cascacuzinho, você. Me fala assim com minha filha, hein? Da onde surgiu essa pilantra aí, bastarda? Não te interessa, não te interessa. Isso aqui é coisa antiga. Muito antes de Celso, não te interessa. Não, nada sobre você me interessa. Olha aqui, fica sabendo que filha minha nunca vai namorar um Bollinger. E fique sabendo que filho meu, Gabriel Bollinger, jamais vai namorar uma bastarda Ferrari.